noite, terra querida de Pedro. Boa noite, assinante do canal 19, TV Vila Imperial, a emissora da diversidade cultural, política e social de nossa cidade de Petrópolis. Boa noite ainda aos internautas que nos assistem em todos os cantos deste planeta azul, seja pela web em www.tvvilaimperial.com.br ou ainda pelas nossas postagens em www.youtube.com/dossierhistoria. Dossier História, um programa eminentemente cultural, realizado ao vivo, sempre às sextas-feiras, a partir de 20 horas e 30 minutos, e reprises aos sábados e domingos, a partir de 22 horas e 30 minutos. Hoje, sexta-feira, 10 de abril de 2015. Notícia da Câmara, aprovada a medida provisória 661/2014, que autoriza o Tesouro Nacional a conceder um empréstimo de 30 bilhões de reais ao BNDES. Durante a votação, houve um cochilo da bancada do governo e o PSDB conseguiu aprovar em plenário uma emenda que põe fim à concessão de empréstimos sigilosos para o Banco Estatal. Sabe-se que esses empréstimos sigilosos concedidos pelo BNDES a países estrangeiros é uma verdadeira caixa preta que ninguém sabe, porque o governo não diz o que está acontecendo, para quem empresta, quanto empresta e em que condições. É um verdadeiro saco sem fundos de obras financiadas a fundo perdido a ditaduras comunistas africanas e orientais. Ratos no parlamento, não é trocadilho, não. Ao entrar o tesoureiro do PT, João Vacari Neto, para depor na CPI do Petrolão, um servidor da Câmara dos Deputados, o Márcio Martins de Oliveira, lotado no gabinete da segunda vice-presidência do deputado Jacobo, do PR do Paraná, soltou ratos na sala da CPI. Na realidade, eram dois ratos da Mongólia, dois ratos cinzas e um hamster. O funcionário foi exonerado. Vamos às cenas que são bem engraçadas. Muito bem. Ainda na Câmara dos Deputados, o deputado federal Onyx Lorenzoni, do Rio Grande do Sul, do DEM do Rio Grande do Sul, no plenário da Câmara, sustenta a tese de que o dinheiro que o Pedro Barusco afanou da Petrobras e já devolveu, cerca de 98 milhões de dólares, bilhões, né? Bilhões, eu já até perdi a conta. Eu acho que foram 98, agora me perdi. Não, realmente não sei, eu acho que foram 98 bilhões, que 98 milhões é pouca coisa para eles. Pedro Barusco não roubou o dinheiro, são 98 milhões de dólares da Petrobras. Na realidade, seria apenas um mero depositário dos chefões. Está difícil de saber quem são esses chefões, não é? Mas o capo de cap, quem será? Aquele que é o manda-chuva, é o chefe dos chefes, né? Alguém sabe? Se alguém souber, seria muito interessante a gente saber.
Vamos ao vídeo para ver como é que ficou essa história. E qual é o recado do Brasil das ruas? O povo está cansado de conversa mole. Vim com uma conversinha de que vai combater a corrupção. De que jeito? Se Pedro Barusco, um gerente de terceira categoria, acumulou 97 milhões de dólares que ele devolveu feliz num ato quase inumano. Não comprou um carro melhor, deputados. Não comprou um imóvel. Tinha, nos anos de 2009 e 2010, mais de 60 milhões de dólares fora do Brasil. Foi incapaz de comprar um imóvel que se comprava pela crise americana por 150 ou 120 mil dólares. E sabe por quê que ele não fez isso? Porque o dinheiro não era dele. Isto é uma obviedade. E eu perguntei, o dinheiro era do Lula? O dinheiro do Dirceu? Ele era um fiel depositário. Agora, a Polícia Federal colocou o Duque na cadeia. O Ministério Público vai atrás dele. E agora, nós temos a possibilidade de conhecer ainda a mais tenebrosa extensão da roubalheira na Petrobras. O governo perde nas ruas de lavada, mas com a sua miopia e absoluta falta de humildade, apesar das palavras ocas e vazias da senhora Dilma Van, o governo usa e abusa da tolerância dos brasileiros. A máscara do petismo, que é um mal, eu respeito o PT. Mas o petismo, assim como o nazismo, assim como o socialismo, assim como o comunismo, assim como todos os ismos, é um mal que eu combato. Mas a máscara vem caindo. A crise que o país atravessa é econômica e resultado da incompetência e da soberba do petismo brasileiro. Mas a crise do governo é de credibilidade. O que os brasileiros de verde e amarelo disseram é que não acreditam mais no governo, não acreditam mais nesse partido, não acreditam mais nos seus fantoches e não acreditam mais na senhora, senhora Dilma Vanda Rousseff. Pelo amor de Deus, pede para sair. É, vamos ver se ela atende, né? Seria uma boa para todo mundo. FHC entrevistado, engraçado como essa situação brasileira, a situação política nacional, está repercutindo de uma forma tão incisiva no mundo, na opinião pública mundial, na imprensa, na mídia mundial. O FHC foi recentemente entrevistado pela BBC de Londres em programa de grande audiência no mundo. O ex-presidente ficou em uma saia justa ao tentar justificar o abafa das denúncias de corrupção sobre seus auxiliares na época em que ele foi presidente da República. E a própria imprensa internacional agora está se voltando ao PSDB, porque todo mundo sabe que houve também corrupção na gestão do Fernando Henrique. Só que tudo foi muito abafado e não teve a dimensão nem essas coisas estapafúrdias que o PT fez. Mas PSDB tem os seus pecadinhos também, como, de uma forma geral, a classe política toda brasileira. Não é? Então, o entrevistador perguntou sobre a nomeação do Procurador-Geral da República, nomeado por ele, que foi o Geraldo Brindeiro, e que na época foi apelidado de Engavetador-Geral da República. Bom, vamos lá para assistir, para a gente ver como é que foi esse debate entre o FHC e o seu entrevistador. Are you now, reflecting on what happened in your presidency and also under Lula, are you now saying that, actually, I've learned there are limits to market economics as applied to a country like Brazil? You can take privatization and neoliberalism too far. Let me see. I never was a neoliberal, to start with. I'm in favor of the market economy, but I'm also in favor of a very active action by the government, by the state.
I decided not to privatize some enterprise, meanwhile I decided to privatize others. The president should give a clear lead on the issue of corruption. Well, I think so. Well, in that case, did you give a clear lead? You had two terms in office. What kind of lead did you give your country? Well, you don't have any one case of a person in my government, indicted or something like that, being safeguarded by me. Well, that brings me to the essence of my case, if I may say so, because as I understand it, you appointed a federal prosecutor general, Geraldo Brindero, yes, who sat in office for years and received, according to the Brazilian press, over 600 inquiries, I think they're called, into criminal behavior by public officials. Now, the vast majority of those inquiries were simply filed away. I think he even developed a nickname in Brazil as the sort of the filing clerk. Yeah. Well, now, is that because you're telling me there was no wrongdoing at all in power when you were president, or is it simply because he sat on those allegations? Let me put very clear to you that in Brazil the fiscal is absolutely independent from the executive branch. Absolutely independent. But you appointed him. Yes, but he's independent. He judged by himself. You say, and you've said it again on this program, Lula has to give a lead. Lula has to be strong. Yes, but are you telling me there were no charges brought against any MPs or any members of your government over an eight-year period? No. Are you telling me that politics was entirely clean? Could you give me the name of one? No, I'm just asking, do you think politics was entirely clean? No one has been... But the fact nobody was charged perhaps suggests that there wasn't really... Or even accused by the press. No one minister. No one. And I think that's possible to trust that Brazil has a good future, provide the Brazilian ruling class will be much more sensitive to against corruption and more concerned with internal domestic situation. Fernando Henrique Cardoso, thank you very much for being on Hard Talk. Bye-bye. Muito bem. Bom, vamos ao nosso tema de fundo. Nós estamos completando 51 anos da Revolução Democrática de 1964, o chamado, apelidado de golpe militar, ou movimento revolucionário, ou contra-golpe, enfim, há várias adjetivações para esse movimento político que ocorreu em 1964. Vamos tentar... No ano passado nós fizemos uma série de programas sobre esse tema e dessa vez nós vamos fazer um único programa sobre esse tema e mostrando alguns outros ângulos da história que nós ainda não tínhamos abordado. Então esse é o 50º aniversário da Revolução de 31 de março de 64. O governo do PT proibiu a comemoração nas unidades militares do aniversário do remédio heróico que salvou a nação do jugo comunista em 64. Mas esse programa aqui tem realmente compromisso com a história. E a produção ainda tem liberdade para expor o tema e suas ideias. Então, vamos, de alguma forma, também enfrentar essa matéria. Eu gostaria de franquear aos telespectadores, se quiserem mandar para cá alguma mensagem, fazer alguma pergunta, espancar alguma dúvida, poderão utilizar o telefone da emissora 2242-9991. Eu, infelizmente, não vou poder colocar no ar, porque há sempre uma perda de tempo, mas e o programa ele tem que obedecer uma pauta, senão não vai dar tempo. Então, eu franqueio aos telespectadores, se quiserem trocar alguma ideia, que o façam e alguém anotará e remeterá para a mesa, e eu aqui, então, no ar, farei a pergunta. É só colocar o nome e o bairro, e o programa, então, está franqueado e será com o máximo prazer que eu faço isso. Naturalmente que esse é um tema polêmico. Há muitos que concordam, há outros que não concordam e há alguns que fazem restrições. Então,
todo mundo tem um ângulo divisada desse tema. E o importante é que a gente possa discutir, ainda mais que o governo comunista do PT proibiu que se possa fazer qualquer comemoração ou que se possa fazer uma reflexão oficial sobre isso. Mas nós aqui não somos o governo, nem somos subjugados a Dilma. Nós somos liberais, temos a nossa liberdade e temos a nossa opinião de imprensa. Muito bem. Passados 51 anos, eu vou contar a vocês agora uma pequena passagem de dois petropolitanos que, à época, ajudaram muito a desencadear o movimento de 31 de março. Em Petrópolis, havia um juiz de uma vara civil. Eu não me lembro bem, porque eu não estava aqui na época, não sei se ele era juiz de vara única ou era juiz de vara civil. Mas eu acho que ele era juiz da vara civil, porque já havia uma vara criminal aqui naquela época, que era o doutor Antônio Néder, já o saudoso doutor Antônio Néder, que já faleceu. E doutor Antônio Néder tinha também um oficial de justiça de gabinete, que trabalhava no gabinete dele, chamado Mansur, muito conhecido como oficial de justiça Mansur. Esse eu conheci pessoalmente e, no início da minha carreira de advogado, eu realizei inúmeras diligências com ele. E numa dessas diligências, nós estávamos dentro do carro, aguardando um carro chegar para fazer uma apreensão. A gente estava de tocaia para pegar de surpresa esse carro. E aí começamos a conversar dentro do carro e ele me citou, então, essa passagem da participação dele e de Antônio Néder naqueles momentos que antecederam o movimento de tropas de 31 de março. Ele fazia... O Néder era um conspirador na época. Ele fazia, mesmo como magistrado, ele fazia um meio de campo entre as notícias que passavam do então comando do Primeiro Exército, no Rio de Janeiro, lá no antigo Ministério da Guerra, que se chamava, né, antigamente Ministério da Guerra, com as tropas, com o comando, se não me engano, da 4ª Divisão de Infantaria em Juiz de Fora. Então, essas notícias elas passavam do comando do Rio de Janeiro para o Mourão Filho, o Olímpio Mourão Filho, que era o comandante-geral de divisão, comandante dessa 4ª Divisão de Infantaria em Juiz de Fora. E quem fazia o serviço de estafeta dessas informações era o oficial de justiça Mansur. Então, ele descia, ia ao Rio, ia no comando, pegava as mensagens, passava para o Néder lia e acrescentava alguma coisa, alguma informação, e dali ele partia para Juiz de Fora e entregava para o general Olímpio. E nessa troca de informações é que acabou o general Mourão antecipando a rebelião dos militares que desencadearam o golpe de 64. Depois tem também uma outra passagem, que essas tropas vindas de Juiz de Fora, já reforçada por mais dois batalhões, se não me engano, ou duas divisões que vieram de Belo Horizonte e se incorporaram a eles, também quando chegaram aqui em Petrópolis, próximo a Petrópolis, confrontaram-se com as tropas legalistas, fiéis ao João Goulart, sob o comando aqui do batalhão do hoje 32º BIL, né? Batalhão de Infantaria Leve, que já foi o 32 Batalhão de Infantaria Motorizada. De sorte que, dentro desse contexto, o que ocorreu foi que houve uma tensão muito grande entre o confronto dessas tropas, mas, no final, eles acabaram, o pessoal daqui acabou cedendo as tropas que vinham de Juiz de Fora e ambos se uniram todos e a revolução continuou. Esse foi um impasse realmente interessante que aconteceu e foi um incidente dentro da cidade de Petrópolis. Agora, para entender essa história, que eu dedico especificamente a todos os telespectadores que assistem ao nosso programa, mas em especial aos jovens que têm sido vítima de versões distorcidas de alguns professores da esquerda que escondem a verdadeira história.
E para isso nós vamos mostrar um vídeo que narra as causas da Revolução de 64, que são causas longínquas, que vêm lá da Revolução Russa de 1917. Então vamos a esse vídeo sobre a Revolução de 64, a verdade sufocada. Vamos lá. Após a Revolução Russa de 1917, Lenin coloca em prática sua doutrina de expansão mundial do comunismo e, em 1920, estabelece as condições para filiação ao Partido Comunista, entre elas a realização de amplas campanhas de agitação e propaganda nas organizações militares, principalmente no Exército. Em 25 de março de 1922, nasce o Partido Comunista do Brasil, o PCB. O novo partido aceitava as ordens diretas de Moscou. Em 1927, partindo da teoria à prática, o PCB criou uma frente única operária e iniciou um trabalho de infiltração nos quartéis, influenciando Luiz Carlos Prestes, capitão do Exército, a aderir ao comunismo, fato que se deu em março de 1931. Em abril de 1935, Prestes foi incumbido pela direção da Internacional Comunista de promover um levante armado no Brasil. O movimento tinha por objetivo derrubar o presidente Getúlio Vargas e tomar o poder. Liderados pela Aliança Nacional Libertadora, militares inclinados ao comunismo iniciaram a rebelião no dia 23 de novembro de 1935, dentro dos quartéis, em várias partes do país. Mas devido à falta de organização dos ataques e à ausência do apoio popular, o exército derrotou os comunistas e evitou o golpe de Estado. Em seguida, Prestes é preso e perde a patente de capitão. Com o advento da Segunda Guerra Mundial e a invasão da Rússia pelos nazistas, a política exterior soviética muda e Stalin tenta ganhar o apoio das democracias ocidentais. O PCB redireciona sua política seguindo disciplinadamente a orientação de Moscou e apoia Getúlio Vargas. Após o final da Segunda Guerra Mundial, o PCB reinicia a agitação das massas populares e tenta desestabilizar o governo Dutra através de uma política conspirativa. Durante toda a década de 50, Moscou, através de suas redes apoiadas pelos partidos comunistas no mundo inteiro, tentava desestabilizar as democracias ocidentais. Como consequência, nessa época, em muitas universidades ocidentais, predominava uma visão social esquerdista, sendo que grande parte do Terceiro Mundo aclamava o modelo soviético como a estrada para a justiça social. Muitos intelectuais se declaravam marxistas. Assim, a conjuntura era altamente favorável ao comunismo, o que provocou sua expansão dramática até o final da década de 50, com a vitória da Revolução Cubana. Isso fez o PCB defender com mais intensidade a luta armada como a única solução viável e progressista dos problemas brasileiros. A União Soviética, destinada a aumentar o seu campo de influência no continente americano, despertou interesse pelo Brasil, um país de dimensões imensas, fronteiriço com quase todos os países da América do Sul, país estratégico no cenário mundial que poderia pender o fiel da balança para o lado comunista. Nos primeiros anos da década de 60, o Brasil passou a viver período de crescente instabilidade política, militar e institucional. Em 1961, Luiz Carlos Prestes encontrou-se com Nikita Khrushchev em Moscou para planejar a Revolução Agrária no Brasil. Neste mesmo ano, no governo de Jânio Quadros, o Partido Comunista Brasileiro enviou a Cuba, com apoio de Fidel Castro, dezenas de brasileiros para o treinamento político-militar,
visando a preparação de quadros revolucionários para desencadear ações de guerrilha rural e urbana no Brasil. Os chineses também colaboraram para a tentativa de implantação do comunismo no Brasil, recebendo na Academia Militar de Pequim, em 1962, um primeiro contingente de brasileiros, visando a formação de quadros guerrilheiros para o movimento que viria a ser implantado na região do Araguaia. No nordeste do Brasil, Francisco Julião organizava as ligas camponesas, com militantes treinados em Cuba. O apoio cubano concretizou-se no fornecimento de armas e dinheiro, além da compra de fazendas em Goiás, Acre, Bahia e Pernambuco, para funcionar como campos de treinamento. No dia 4 de dezembro de 1962, o jornal O Estado de São Paulo noticiou a descoberta e o desbaratamento de um campo de treinamento de guerrilha no estado de Goiás, em uma das três fazendas pertencentes às ligas camponesas. Enquanto isso, Goulart governava o país de uma forma pendular. Ora pendia para o lado dos comunistas, ora para o lado dos conservadores. Em setembro de 1963, tudo indicava que o país caminhava para uma revolução de esquerda, principalmente com João Goulart apoiando a sindicalização de sargentos, promovendo a quebra da hierarquia e da disciplina nas Forças Armadas. Em 4 de outubro de 1963, Goulart solicita o estado de sítio ao Congresso Nacional, pelo prazo de 30 dias. A manobra foi repelida pelo Congresso e João Goulart passou a conduzir ações no sentido de implementar o projeto golpista que desaguaria em um regime totalitário de esquerda. Insuflado e orientado por seu cunhado Leonel Brizola, pregava a necessidade de reformas de base e a implantação de uma república sindicalista. Controlando o aparelho sindical, o governo promovia o grevismo, a anarquia e o caos. O país passou a viver dias de intranquilidade, estagnação econômica e inflação descontrolada. Em meio à crescente radicalização do ambiente político, Leonel Brizola era a liderança que unificou as esquerdas na frente de mobilização popular, criando o grupo dos 11 companheiros para tomar o poder pela luta armada. Segundo Brizola, o grupo dos 11 seria a vanguarda avançada do movimento revolucionário, a exemplo da Guarda Vermelha da Revolução Socialista de 1917 na União Soviética. Alheio às críticas que lhe endereçavam militares e oposição civil, João Goulart e o PCB mantinham entendimentos constantes. No dia 13 de março de 1964, um comício realizado na Praça Central do Brasil, no Rio de Janeiro, ficou conhecido como a Comissão das Reformas. Mais de 100 mil pessoas participaram, pedindo a legalização do PCB e a entrega de armas ao povo para a luta armada. No palanque estavam João Goulart, Miguel Arraes e Leonel Brizola. No dia 19 de março aconteceu a primeira marcha da família Com Deus pela Liberdade, que reuniu 800 mil pessoas em oposição ao comício do dia 13, em demonstração do descontentamento de grande parte da população com os rumos que tomava a situação nacional, principalmente devido à impressionante demonstração de força, o tom radical dos discursos de Arraes e Brizola e a profusão de cartazes com a foice e o martelo. Em 20 de março, apoiados por Brizola e pela CGT, a Associação dos Marinheiros e Fuzileiros Navais do Brasil reuniu-se declarando um motim, dando origem a vários outros movimentos rebeldes no interior das Forças Armadas. Realizou-se em Niterói, na sede do Sindicato dos Operários Navais, um Congresso Continental de Solidariedade a Cuba, com a participação de delegações latino-americanas. Luiz Carlos Prestes manifestou o desejo de que o Brasil fosse a primeira nação da América do Sul a seguir o exemplo de Cuba, se tornando uma nação comunista. Na véspera de 30 de março de 1964, João Goulart, ignorando o pedido de assessores e do seu líder na Câmara, Tancredo Neves, compareceu à sede do Automóvel Clube para uma homenagem da Associação dos Sargentos da Polícia Militar. No seu discurso, Goulart defendeu a mudança na Constituição para que pudesse concorrer às eleições presidenciais de 1965, desagradando a Carlos Lacerda, Magalhães Pinto e Juscelino Kubitschek, pré-candidatos à presidência da República. O golpe da esquerda já estava preparado para 1º de maio de 1964,
caso o Congresso Nacional não aprovasse as mudanças. A imprensa brasileira, bem como importantes setores da Igreja Católica, do meio empresarial e a maior parte do Congresso Nacional, exigiam ações das Forças Armadas para conterem os comunistas no Brasil. Ao final de março, jornais como O Globo, Jornal do Brasil, Correio da Manhã e Diário de Notícias pregaram abertamente a deposição do presidente João Goulart. Nos bastidores dos acontecimentos, os serviços secretos dos Estados Unidos e da União Soviética trabalhavam intensamente, tentando cada um fazer a balança pender para o seu lado, não medindo esforços para levarem o Brasil a uma guerra civil. O general Olímpio Mourão Filho resolveu partir com suas tropas, sediadas no estado de Minas Gerais, para o Rio de Janeiro. O general Castelo Branco, ao saber disso, telefonou para Magalhães Pinto, governador de Minas Gerais, com o intuito de segurar o levante. O governador mineiro argumentou que, uma vez iniciada a revolução, seria um erro parar, pois alertaria as forças fiéis a Goulart, podendo agravar a situação. A falta de reação do governo Goulart e dos grupos que lhe davam apoio foi notável. Não se conseguiu articular uma reação armada por parte da esquerda. Também fracassou uma greve geral proposta pelo Comando Geral dos Trabalhadores, em apoio ao governo. João Goulart, em busca de segurança, viajou no dia 1º de abril do Rio de Janeiro, onde se encontrava no momento da Revolução, para Brasília, e em seguida para Porto Alegre, onde Leonel Brizola tentava organizar a resistência. Mas João Goulart desistiu de um confronto militar com os revolucionários e seguiu para o exílio no Uruguai. No dia 2 de abril, o presidente da Câmara dos Deputados, Ranieri Mazzilli, assume provisoriamente a presidência da República e mais de 1 milhão de pessoas lotaram as ruas e praças do país para comemorar a vitória. No dia 11 de abril de 1964, o Congresso Nacional se reuniu para eleger o novo presidente da República. O general Castelo Branco, aclamado por grande parte da sociedade brasileira, apoiado pela imprensa e por importantes setores da Igreja Católica, além de contar com a aprovação de grandes líderes políticos, entre eles Juscelino Kubitschek, precisava de 238 votos para ser eleito em primeiro turno e acabou recebendo 361 votos. No dia 15 de abril, Castelo Branco assume a presidência da República, consolida a vitória sobre o movimento comunista e renova as esperanças do povo brasileiro de ter um país com dias melhores. Porém, a esquerda derrotada colocaria em cena, nos anos posteriores, Carlos Marighella, ideológico comunista e defensor da luta armada, que submeteria o povo brasileiro às ações mais obscuras da guerrilha, o terrorismo. Muito bem. Uma coisa importante a analisar é essa definição de governos militares. Muita gente fala ditadura, como se os governos militares realmente fossem uma ditadura. O que isso é uma incoerência do ponto de vista conceitual, porque normalmente a ditadura ela é um governo feito por uma única pessoa que dita as regras. E no caso do Brasil, o movimento de 64 e os governos militares instalados a posteriori não tiveram essa conotação de ditadura, porque não foram, o país não foi subjugado à ordem ditatorial de um único homem. Vejam os senhores que, com a queda de João Goulart, o próprio Congresso se mobilizou no sentido de eleger um novo presidente. Esse novo presidente, naturalmente, que pelas circunstâncias, deveria ser um militar. E foi escolhido aquele que era o chefe do Estado-Maior das Forças Armadas, que era, na época, o general Castelo Branco, que logo depois foi promovido a marechal, foi para a reserva, veio para a vida civil para exercitar a sua função de presidente da República, eleito indiretamente por aquele Congresso. Sabe-se que uma democracia não é necessariamente um governo eleito de forma direta. A eleição pode ser de forma indireta
e com isso não há nenhuma mancha na democracia. Ele foi eleito para um mandato tampão de 2 anos e no final do mandato dele ele entregou o cargo, olha, eu não fico nem mais um dia aqui. E aí havia uma expectativa de que o governo fosse entregue aos civis, mas não havia ambiente, não havia clima para isso, nós vamos ver agora no próximo vídeo por quê. E com isso aqueles políticos que alçavam a presidência da República, como Juscelino Kubitschek, como Carlos Lacerda, como Ademar de Barros e tantos outros, se rebelaram e acabaram fazendo uma frente ampla com o próprio João Goulart, que já estava banido, e aí isso desencadeou um outro processo político, agravando a situação institucional do país. Então, na realidade, não se deve conceituar como uma ditadura, porque não era um regime de um só. Todos os presidentes militares foram eleitos pelo Congresso de forma indireta, através de deputados que foram eleitos pelo povo em eleições livres e limpas e transparentes, que todo mundo via. Eu participei de várias aqui, colegas meus, vários participaram da apuração e eram apurações limpas. Não é como hoje, que é um grupo fechado de meia dúzia de pessoas que diz qual é o resultado, não é? Como nós vimos na última eleição. E outra coisa, o regime, então, para definir bem, seria um regime autoritário. Ele não era uma ditadura, ele era um regime autoritário, sim, principalmente a partir do AI-5, mas não era uma ditadura. E se o movimento de 64 seria golpe ou um contragolpe? Na minha opinião, um contragolpe, porque já havia um processo de um golpe comunista no Brasil através do próprio João Goulart, que tinha que provocou como causas desse contragolpe, primeiro, ele fomentava a quebra da hierarquia das Forças Armadas. Isso é uma situação muito séria. Um sargento mandando num coronel, isso não tem sentido em lugar nenhum do mundo. Depois, ele queria formar uma república sindicalista, quer dizer, era a ditadura do proletariado sobre todas as demais classes. Uma coisa absurda, se falando de Brasil. O comício da Central, que, vamos dizer assim, foi o pico, né, da crise, e com as palavras e as promessas, as ameaças de estado de sítio, a reforma agrária de maneira radical, ele tentava não só uma reforma agrária, mas uma reforma urbana, e a proibição de remessa de lucros. Ele mexeu com as multinacionais, tudo de uma vez só, quer dizer, de uma maneira politicamente errônea, errática, que não tinha como um governo desse sustentar. Nós estamos vendo agora, recentemente no Brasil, fazendo uma analogia com a situação de hoje, nós estamos vendo também um governo errático que se instalou agora a partir de janeiro e que também está levando o país a uma crise institucional. Essas coincidências, do ponto de vista histórico, devem ser analisadas e deve-se tirar proveito dessas circunstâncias, né? O Lacerda acabou cercado lá no Palácio, os americanos colocaram à disposição das autoridades brasileiras militares a Operação Brother Sun, que era com a 5ª Frota Americana, onde já tinham lá os fuzileiros prontos para desembarque a qualquer momento, né? E o Lacerda acabou fazendo uma barricada, o povo saiu na rua para ajudar o Lacerda, porque o Lacerda era muito querido na época. O almirante Aragão ameaçou de fazer uma invasão na praia de Botafogo para tomar o Palácio do Governo e prender o Lacerda. Ele acabou abortando essa operação. Quer dizer, essas são as circunstâncias daquele momento do dia 31 de março, 1º de abril, aqui no Rio de Janeiro, né? Nós vamos agora ver um outro vídeo sobre a guerrilha e o terror que se instalou posteriormente a isso. Lembra ao telespectador que o telefone 2242-9991
está franqueado para quem quiser fazer alguma pergunta, suscitar alguma dúvida, espancar uma dúvida, enfim, ou fazer alguma opinião, poderá mandar pelo telefone, por escrito, que nós aqui vamos discutir esse tema. Em 1959, quando Fidel Castro anunciou ao mundo que sua revolução era comunista, passou a ser apoiado por Moscou. Com isso, a União Soviética iniciou uma campanha para dominar com a ideologia marxista a América Latina, onde os partidos comunistas formariam grupos de guerrilha armada com dinheiro soviético, repassado por Cuba. No Brasil, foram criadas 29 organizações guerrilheiras, onde Fidel Castro vislumbrou expandir sua revolução comunista. Em 1961, o presidente do Brasil, Jânio Quadros, condecorou o guerrilheiro cubano Che Guevara com a Ordem do Cruzeiro do Sul, sem imaginar que 4 meses antes, o Partido Comunista Brasileiro acertara com Fidel Castro o envio de jovens brasileiros para o treinamento de guerrilha em Cuba, com a finalidade de preparar quadros revolucionários que desencadeariam a luta armada no Brasil. As ações armadas já existiam antes de 1964 no governo de João Goulart, através das Ligas Camponesas de Francisco Julião e do Grupo dos Onze de Leonel Brizola. Com a chegada ao poder, em 1964, do presidente Castelo Branco, centenas de comunistas e políticos de esquerda refugiaram-se no Uruguai, onde formariam a Frente Popular de Libertação, que a partir de 1965 empreenderia atos de sabotagem urbana e focos de guerrilha rural no Brasil, principalmente na Serra do Caparaó, cujos guerrilheiros, apoiados por Leonel Brizola, foram combatidos e vencidos por tropas da Polícia Militar de Minas Gerais. Em 1966, a esquerda brasileira, decidida a tomar o poder à força e em curto prazo, passou a adotar táticas terroristas como as que foram usadas pelo grupo guerrilheiro Ação Popular, que ao explodir uma bomba no saguão do Aeroporto Internacional de Guararapes, em Recife, matou o jornalista Edson Regis de Carvalho e o almirante Nelson Gomes Fernandes. A influência da Revolução Cubana passou a servir de modelo para muitos revolucionários como Carlos Marighella, do PCB, que em 1967 viajou a Cuba e participou de um evento sobre a propagação da luta armada no território brasileiro. De volta ao Brasil, em setembro de 1967, Marighella criou a Ação Libertadora Nacional, ALN, e começou a recrutar jovens brasileiros entre os estudantes que, depois de preparados ideologicamente, foram enviados a Cuba. Em 1968, com a chegada ao Brasil do primeiro contingente da ALN de guerrilheiros formados em Cuba, entrou em cena Carlos Lamarca, capitão do Exército e militante da Vanguarda Popular Revolucionária, VPR, que se uniu a Marighella e, em janeiro de 1969, explodiu 50 quilos de dinamite no QG do 2º Exército, matando na explosão o soldado do Exército Mário Cozel Filho e ferindo 6 militares. E ainda na cidade de São Paulo, os guerrilheiros avançaram com um veículo roubado e abordaram o capitão Chandler do Exército dos Estados Unidos, que se encontrava no interior de um automóvel quando saía de sua residência. Chandler foi morto por uma rajada de metralhadora em frente da esposa e do filho de 9 anos. O Comando de Libertação Nacional Colina, criado em Belo Horizonte no ano de 1968, executou na capital mineira vários assaltos a agências bancárias e atentados à bomba. Os guerrilheiros se reuniam durante as sessões de cinema no Cine Caiaca, localizado na área central de Belo Horizonte, para planejarem as ações de terror e guerrilha. A situação estava ficando caótica no país. Os guerrilheiros praticavam atentados à bomba nas grandes cidades, matando e ferindo vários inocentes.
aumentando a insegurança e o medo da população, que passou a exigir ações imediatas do governo brasileiro para acabar com a violência praticada pela guerrilha. Atendendo ao clamor público para combater o terrorismo e a guerrilha com mais rigor, o presidente Costa e Silva editou o Ato Institucional número 5, AI-5, que previa o exílio e punições mais severas aos autores de atos de guerrilha terrorista praticados contra a população brasileira. Em desafio à nova medida do governo de proteção à sociedade, Carlos Marighella, em 1969, lançou o seu mini-manual do guerrilheiro urbano. Neste mesmo ano, só no Rio de Janeiro, a ALN, para aumentar os seus recursos financeiros, praticou 30 assaltos, sendo a maioria deles contra as agências bancárias. E ainda, em 1969, a ALN, juntamente com o Movimento Revolucionário 8 de Outubro, o MR8, sequestrou o embaixador dos Estados Unidos, Charles Burke. O sequestro foi sugerido pelo guerrilheiro Franklin Martins. Os guerrilheiros exigiram a libertação de 15 presos políticos, dentre os quais se encontrava José Dirceu. A exigência foi prontamente atendida pelo governo militar. A ALN estava prestes a sofrer um grande golpe quando Marighella começou a cair. Após a prisão de um militante de sua organização, no dia 1 de outubro de 1969, os dados fornecidos pelo militante da ALN preso coincidiram com informações prestadas por outro militante da VPR, que também denunciou o envolvimento de vários religiosos com grupos de guerrilha, entre eles Frei Beto. Quando Frei Fernando e Frei Ivo, também envolvidos com os grupos guerrilheiros, foram presos e logo após interrogados, os religiosos entregaram o ponto de contato de Carlos Marighella, na cidade de São Paulo. No dia 4 de novembro de 1969, o ponto foi cercado pela polícia, onde Marighella, percebendo o cerco, reagiu e foi morto. Depois da morte de Marighella, centenas de guerrilheiros foram presos e mais de 300 armas apreendidas. Dois sequestros de diplomatas, o embaixador alemão Enfried von Hollemer e o cônsul japonês Nobuo Okushi, foram feitos às pressas para libertar os guerrilheiros que continuavam presos. Inspirados no marxismo cultural, vários militantes da esquerda brasileira iniciaram a estruturação de uma organização que se infiltrou nas faculdades brasileiras, bem como no meio artístico e cultural e principalmente nas edições de jornais, setores estes com grande poder de influência sobre a formação da opinião popular. Durante as manifestações, vários militantes comunistas, usando armas de fogo, eram infiltrados no movimento estudantil e disparavam contra os manifestantes, na intenção de colocar a opinião pública contra o regime militar. Com a morte de Marighella, Lamarca havia assumido a posição de líder mítico, que sustentava a esperança na vitória comunista. Em 1970, quando o embaixador suíço Giovanni Butcher foi sequestrado, o governo se recusou a soltar os presos da lista apresentada pelos guerrilheiros. Depois de 40 dias de sequestro, os guerrilheiros quiseram matar o embaixador suíço. Porém, o governo militar cedeu e as exigências dos guerrilheiros sequestradores foram atendidas, preservando a vida do diplomata. Na cidade de São Paulo, o cerco sobre a vanguarda popular revolucionária, liderada por Carlos Lamarca, estava se fechando. Isso fez com que Lamarca fugisse para o Vale da Ribeira e montasse um campo de treinamento para a guerrilha. Na tentativa de descobrir este campo, tropas da Polícia Militar do Estado de São Paulo foram deslocadas para a região. No dia 8 de maio de 1970, um pelotão comandado pelo tenente da Polícia Militar, Alberto Mendes Júnior, foi emboscado e rendido por guerrilheiros da VPR. O tenente Mendes foi feito refém e obrigado a seguir com os guerrilheiros na direção de Sete Barras. Depois de um dia e meio andando pela mata,
Lamarca formou um tribunal revolucionário e decidiu matar o tenente Mendes, que teve o crânio esmagado por coronhadas de fuzil desferidas pelos guerrilheiros Diógenes e Fujimori. Apesar do cerco, Lamarca conseguiu escapar e em 1971 chegou ao sertão da Bahia. Depoimentos de guerrilheiros presos em Salvador levaram o exército ao esconderijo de Lamarca, que, estando armado de metralhadora, reagiu à prisão e foi morto. Após a morte de Lamarca, o número de militantes presos era bem maior que o número de guerrilheiros em ação no Brasil. Os guerrilheiros, percebendo que o cerco estava se fechando, passaram a sequestrar aviões comerciais e obrigar o piloto a desviar para outro país, onde pudessem se exilar. Quatro desses aviões foram desviados para Cuba. Os guerrilheiros comunistas estavam perdendo a guerra. Os militantes que abandonavam as armas eram acusados de traição nos tribunais vermelhos e executados pelos próprios companheiros em atos de justiçamento. Já no início de 1971, o PCdoB conduzia o trabalho de campo na região do Araguaia, na divisa entre os estados de Goiás, Pará, Maranhão, com a missão de implantar um núcleo guerrilheiro que tinha por objetivo fomentar uma revolução socialista, onde centenas de guerrilheiros já haviam se estabelecido há pelo menos 6 anos. No início de abril de 1972, o presidente Médici enviou à região do Araguaia equipes especializadas em inteligência que, da busca do conhecimento sobre a atividade clandestina, logo efetuaram as primeiras prisões, entre elas a de José Genuíno, primeiro guerrilheiro preso no Araguaia. Logo após, o exército sofreu as suas primeiras baixas ao ter um grupamento emboscado por elementos liderados por Oswaldo Orlando da Costa, conhecido por Oswaldão. Isso fez com que o exército passasse a empregar tropas convencionais que cercaram toda a região do Araguaia. Com a derrota cada vez mais próxima e com o total abandono logístico do PCdoB, ao qual os guerrilheiros foram relegados, sem armas, comida e remédios, vários militantes da guerrilha, encurralados, quiseram se entregar, mas foram mortos pelos próprios companheiros em atos de justiçamento. Após a morte de Oswaldão e o desmantelamento do comando militar da guerrilha, o cerco do exército se fechou sobre os rebeldes e vários guerrilheiros foram presos. Assim terminava o sonho da esquerda brasileira de transformar o Brasil em uma ditadura comunista. Mas a esquerda brasileira não desistiria de conquistar o poder e retornaria mais tarde com uma tática mais eficiente que a luta armada, o marxismo cultural. É. Bom, meus amigos, essa é a situação. Essa atuação do PCdoB na guerrilha do Araguaia foi de uma violência mórbida. Eles eram todos guerrilheiros de ideologia comunista chinesa. E eles não só faziam justiciamento entre eles, como matavam os inimigos de maneira cruel, violenta, e ao mesmo tempo teve um caso de um menino, um garoto, que, a pedido de uma patrulha militar, orientou um determinado caminho, uma determinada picada, para eles seguirem a viagem. E os guerrilheiros viram que esse garoto tinha ajudado a patrulha do exército, voltaram, foram na casa dele, pegaram o menino, torturaram o garoto na frente da família, arrancando e matando ele aos poucos, cortando os dedos, os braços, as orelhas, e assim foram até matar, na frente dos pais. A violência terrível. E era o grupo do Genuíno. O Genuíno só não estava nesse grupo, naquele momento, que ele já tinha sido preso. Bom, meus amigos, eu recebi aqui um telefonema do senhor Rosa, preocupado com essa guinada novamente da igreja com o lado
religioso, né, voltando para a esquerda, a CNBB também se manifestando, ele mostrou uma certa preocupação e dizendo que a religião, um lado errado da religião pode levar, pode afundar um país. Né? Então, nós vamos fazer um programa futuramente abordando esse tema da nossa igreja de esquerda, principalmente a Igreja Católica e a atuação da CNBB. Tá? O senhor Rosa, muito obrigado pela sua participação, senhor Rosa. Então, nós vamos agora encerrar o nosso tema de hoje, não vai dar tempo para mais nada, e eu vou apresentar a vocês, então, um musical, um flash mob, Nagare Danvers, que lembram da família Trapp, o Dó Ré Mi. Então, relembre e volte a sonhar com esse flash mob e relembrar os anos 60 e 70. Mas com uma surpresa no meio da apresentação. Vamos lá. Dames en heren, supporter hier twintig, de IC Terra Cursus Uitschwallen 9-3, komen we zo dadelijk aan. Supporter 23, treinstokje Wichel en Cursus Centraal. Supporter 23. Ray, a drop of golden sun. Me, a name.
Bom, meus amigos, chegamos ao final do nosso programa. Quero aqui deixar o endereço do nosso e-mail, se alguém quiser mandar uma mensagem para nós, dossierhistoria@gmail.com. Por aqui vamos ficando, relembrando sempre que esse programa é ao vivo, às sextas-feiras, e amanhã reprise a partir de 22 horas e 30 minutos e no domingo também 22 horas e 30 minutos e ficaremos ainda durante a semana nos playlists da emissora. Uma boa noite a todos e um bom final de semana.